bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Hoje estou aqui na estação do Brás, vou até a estação do Carrão, da estação do Carrão vou até o shopping Aricanduva, que é o maior shopping aqui da América do Sul e da América Latina, tá bom? Vamos conhecer lá esse shopping lá, que é muito grande, tá bom? Então vamos lá, pessoal, estou aguardando aqui o metrô para ver se a gente pega para ir para lá. Bom, vamos aguardar aqui então. Daqui a pouco eu volto aí com vocês, tá bom? É isso aí. Chegando agora aqui no shopping. Aqui, ó. Shopping Aricanduva. Entrada da Itaquera. Não sei se tem outra entrada, não sei essa. Vamos entrar por aqui para ver aqui uma coisa. Vamos ver aqui. Aqui. É, vamos entrar por aqui. Essa aqui é uma das entradas, pessoal. É a entrada. Aqui tem uma academia, tá vendo? Academia Smart Fit. Edu, entrada Itaquera, piso Itaquera, vou ver se dá para ficar da claridade, ó. Acesso às lojas, deixa eu ver se dá para filmar melhor aqui, ó. Essa aqui é a entrada Itaquera, piso Itaquera, acesso às lojas, então vamos lá. Essa é de uma loja de Caedu, de roupas. Ali uma outra ali também, tá azul. Enquanto ninguém me chamar a atenção, eu vou filmando. Para ver como é que é aqui. Tá? Esse aqui eu não sei que piso é. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui, tá vendo aqui, ó? Aricanduva. O maior shopping da América Latina. É o maior do Brasil e da América Latina, gente. Tá aí, ó. Muito bonito. Esse é o complexo dele, tá aqui, ó. Isso aqui é o shopping, tá certo? Esse é o Auto Shopping, presta serviço às empresas de automóveis, tá aí, né? Volkswagen, Chevrolet, Fiat, tá certo? Aqui é o shopping Interlar. Esse aqui é o shopping onde tem sofá, coisa de decoração para casa, para apartamento, para tudo, tá certo? Aqui assim em cima fica o açaí, tá vendo? O açaí também faz parte do complexo aqui do shopping, o açaí. Deixa eu ver se tem outra aqui. Aqui a Riachuelo, fica nesse bloco aqui, tá vendo aqui? Gente, isso é muito grande, gente, muito grande. E o ideal de tudo isso aqui é o seguinte, o estacionamento é de graça, você não paga. Pode vir de carro, estacionar, ficar o tempo que você quiser aqui, que não tem problema. Tá certo? Então vamos lá, vamos continuar aqui. As lojas praticamente são quase as mesmas que tem, né? Em tudo que é shopping. Uma ou outra que parece que não tem, né? Aqui eu me esqueci quantas lojas são, mas parece. Eu vou deixar uma gravação depois quanto a quantidade de lojas que tem aqui nesse shopping para vocês. Sei que é muito grande, gente, é muito grande. Gente, olha esses corredores, gente, enorme, olha aí. Muito lindo mesmo, gente, muito lindo. Ainda andando aqui pelo shopping, por esse piso. Pra lá eu não vou continuar, gente, porque lá é tudo fechado, ó. Tudo espaço ainda que falta lugar, tá vendo? Um monte de espaços que falta. Entendeu? Então pra lá não vou não. Vou voltar pra cá. Entrar nesse corredor aqui. Olha, ver aqui, por aqui. Caramba, aqui é Papai Noel de tudo que é modo, gente, olha aí.
Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Muito engraçado, né? E não é baratinho não, hein, gente? 439 conto. Tá? Não é barato não, hein? Tá? Vamos subir aqui pra mais um. Esse mais um andar aqui em cima. São três andares, parece, de lojas. Agora aqui. Vamos lá. Grande loja, né? Lesne. Roupa, tudo. Realmente é muito grande. Ele tem várias entradas. Ah, gente, aqui são 13 Cinemax, ó. Cinemark. São 13 que tem aqui nesse shopping. 13. Você pode escolher qual que você quer. Qual é o filme, o que você quiser. São 13. São direcionados em vários locais aqui. Aqui é a Calunga, tá vendo? A Calunga. A loja famosa também, né? Calunga. Produtos de caderno, livro, uma série de... Aqui é o famoso Burger King, tá aqui, Burger King. Aqui. Aqui o Ragazon, Ragazô. Aqui tem outra saída ali, vou ver depois qual é ali. Aonde vai aquela saída dali, tá certo? Ah, Outback, aqui, achou. Aí, tranquilo, beleza. Uhul! A gente pega a vez a semana de promoção. Aqui é o Maquion, aqui. Aqui são os caixas eletrônicos, tá vendo? Aliás, Banco do Brasil parece, se não me engano, pelo amarelinho ali, né? Bag. Aqui os bancos 24 horas também, certo? De volta. Aqui é a parte do shopping de carros, das empresas, das fabricantes de automóveis, tá vendo? Aqui é a Nissan, tá bom? A Nissan. Aqui, ó, Auto Shopping. Aí Canduva, tá bom? Tá aí. Volkswagen, Banco do Brasil, barbearia, Jeep, Fraudari. Aqui é mais um. A Honda, tá aqui a Honda também. Essa é a Nissan, né, que eu já falei, a Nissan tá aqui. Muito grande também, muito bonito. Aqui a Honda, tá aqui. Cara, tem tudo aqui nesse shopping, meu Deus do céu, enorme, grande mesmo, hein? Aqui é que eles são, aqueles quadriciclos, né? Aqui é o Wizard. Aqui, a partir de 74 mil, qual é esse aqui? É da Fiat, deve ser bem o Argo. Argo, deve ser o Argo. Qual é essa aqui? Ah, essa aqui é a nossa Fiat. Fiat. Bonito também. Muito lindo, gente. Olha, a Peugeot. Essa é a Peugeot. A Citroën também, tá vendo? A Citroën, gente, o maior shopping mesmo da América Latina, hein? Gente, revendedora de todas as marcas de carro. Olha, a Citroën tá aqui, ó. Caramba, gente, muito lindo mesmo, hein? Muito grande. É o maior mesmo, sem dúvida nenhuma, gente, não tem. Aqui tá a charrete do Papai Noel, que ele já chegou. Ele deve ter ido agora essa hora no banheiro, por isso que ele não deve estar aqui. Mas deve, daqui a pouco ele vai voltar pra cá, pô. Pra charrete dele. Cara, que lindo isso aqui, viu? Olha, aqui é a Toyota também. Agora a Toyota tá aqui, ó. Tá vendo? A Toyota. Vamos ver qual é a outra que tem aqui. Essa aqui. Ah, a Renault tá aqui, ó. É o que é mais vendida hoje no Brasil, ó. Renault. Ela aqui, ó. Tá aqui, ó. Olha o Windows. Sou louco por esse carrinho aqui, ó. Windows.
Esse aqui é lindo. À vista, a partir de 62 mil. Não tá caro não, 62 é 990. Estou apaixonado por esse aqui, por esse carrinho. Eu acho ele muito bonito, a traseira, o design dele muito lindo. Muito bonito, gente. Olha, bacana. E tem mais lá, tem uma, tem até de 56, ó. Até de 56 conto, muito bonito. Caramba, 50 aqui já achei, olha. 50. Ah, esse é Volks, é da Volks, é. É. Isso. Caramba, bicho. Olha que legal, cara. Toyota, né? Já mostrei pra vocês. Mas agora, agora vem Pet, né? Tá faltando a Volks, né? Cadê a Volks? Faltou a Volks. A Chevrolet agora. Aqui é a Chevrolet. Tá aqui, ó. Chevrolet. Tá aqui, ó. Bônus de 6 mil. Esse bônus de 6 mil é papo furado. Porque tu vai pagar no financiamento. Não existe esse negócio de ninguém dá nada pra ninguém. Não acredito. Tá aqui, ó. Chevrolet. Tá aqui, ó. Aí, vários carros. Muito bonito mesmo. É, aí. Tem o Golzinho aqui, 62 mil, 2020, 62.900. Porra, bonito mesmo, hein? Muito molho. E agora deve ser a Volks ali na frente, não é possível, né? Vamos ver. Tem uma loja de pets também muito grande, tá vendo? Muito grande mesmo, é a Cobassi, Cobassi, o shopping do seu animal, tá bom? Vamos lá mais, vamos lá ver o que tem dentro disso aqui, vamos lá. Vamos ver aqui, já tá faltando aqui algumas revendedoras. Eu pelo menos não vi a Volkswagen ainda. Aqui a Honda, né? Aqui a Honda. A Honda, tá aqui. Os seus carrões. Eu tô vendo um carro de 69 mil, pensei que não tivesse mais carro de 60 mil, de 50 mil, ó. 56 mil, lindo carro aqui da... Um Jeep, ó. Tá aqui, ó. Ah não, 156, errei o preço, desculpa aí, errei. É rapaz, olha, caramba. Pensei que não tivesse carro mais de 50, 60, mas tem um carro de 50, 60 revisado, viu gente? Olha que cor linda desse Honda, olha aí. Muito bonito, né? E aqui em frente é a KN. Nissan parece, tá? Não sei o que é KN. Honda de novo pra cá, ainda continua aqui a Honda. Essas aqui são ofertas da semana, vamos ver aqui as ofertas da semana. Ano 22, 69.990, um ano de garantia. Qual é esse carro aqui? É da... Da Peugeot. Tem um Honda aqui também. Caramba, muito legal, deixa eu ver aqui. Bonito esse carro, hein, cara? Bonito, hein? Peugeot 2008. É o modelo dele, ó. É, gente, olha aí que lindo, viu? Muito bonito, viu? E aqui, qual é? Aqui é a Jeep. Aqui deve ser o representante, né? E é o Jeep. É, tá aqui, ó. Essa é a Jeep. Só carrão mesmo, gente. Não tá barato mais não, hein? 118 mil um Jeep. 118 mil um Jeep. Caramba. Agora essa aqui é uma área do, de um estacionamento por outro lado, tá aqui, ó. Vou mostrar aqui, né? Aqui o Auto Shopping, que é só automóvel, né? Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Olha essa área de estacionamento, gente. Olha aí, de coisa de louco, olha aí. Olha isso. Olha aí, gente. Olha o tamanho dessa área. E já tá chovendo, hein? Tá começando a chover já por aqui, tá bom? Então, agora eu vou voltar. Vou voltar pra ver uma outra área que tem aqui, ó. Tá bem? Vamos lá. Vamos ver lá. Lindo esse Fiat, gente. Olha aí, ó. 47.990. Seminovo. Muito bonito, olha aí. Isso deve ser no máximo 2020. 2020, 2021, parece. Caramba, olha aí. Cadê? Olha aí. Lindo, lindo, né, gente? Olha que bonito. Olha esse outro aqui, tá, Honda, 56.990, muito bonito também, gente, vale a pena aqui o shopping, muito preço bom, tranquilo. Agora saindo aqui dessa parte do shopping, né, que é do Auto Shopping, né,
que é só carro, né? Que é alto, né? Só carro. Agora vamos aqui para uma outra, vamos entrar aqui em outro complexo, que também faz parte, que é uma loja de materiais de construção, gente. Vamos ver. Deixa eu ver onde é que por onde é que é aqui. Deixa eu ver se é para cá ou para cá. Não sei se é para cá, deixa eu ver aqui. Vamos ver se é para cá, pessoal. Deixa eu ver se eu localizo primeiro aqui. Agora começou, tá vendo como é que tá? Nublado, começou a cair aquele chuvisquinho. Não sei se é por aqui, vamos ver se é por aqui. Uma grande loja de materiais de construção também, uma das maiores aqui dessa região. Ah, tá para ali, né? Ali tá bem ali assim, vamos lá, pessoal, vamos atravessar aqui, peraí. Aqui tá, ó. Tá ali, Garden Center. Sodimac de Sico. Sua casa precisa, aqui tem. Então vamos lá. Mais um complexo aqui do shopping. Vamos lá. Tá aqui, pessoal, tudo aqui, ó. O shopping tá ali, ó. Aqui tá o shopping, tá vendo? Agora a gente atravessou só pra cá, pra materiais de construção. Não, aqui é pra casa, parece. Vamos ver aqui. Isso aqui é só pro produto popular. Bora ver aqui, vamos lá. Vamos ver aqui a entrada, a frente dele primeiro. Vamos ver se é o material de construção. É, tá aqui, é muito bonito, gente. Essa é a frente da loja, tá perto? Materiais de construção. Tá aqui. Muito grande. Bora ver se dá pra filmar lá dentro. Vamos lá. Auto Shopping São Paulo. Tá bom? Esse aqui, pessoal, é o bairro Líder. Esqueci o nome agora, o Líder, não sei o que é o nome do bairro aqui. É um distrito de São Paulo. Tá bom? Olha, vamos já começar por aqui, ó. Cimento, R$28,90. Churrasqueira tá aqui, ó. Tem de R$899, R$1.090. Certo? Então vamos entrar aqui. Já dentro da loja aqui de materiais de construção aqui no shopping, tá vendo? Muito grande. Não vou filmar tudo, porque eu não sei se pode filmar, né? Não sei se pode, se não pode. Deixa eu filmar aqui uma churrasqueirazinha. Ah, é fogão, aliás, olha. Fogão. Aqui é uma área de vasos, né? Vasos, planta. A loja é bem comprida mesmo, vocês estão vendo o final dela? Aqui tem uma hélice que parece de helicóptero. É isso aí. Vamos lá. Vamos dar mais uma voltinha por aqui, ver até onde vai. Aqui é negócio de lâmpadas. Aqui também. Aqui também, ventilador. Aqui tem um barzinho. Um barzinho não, é um negócio de lanche, né? Aqui é negócio de prateleira, tá vendo? Prateleiras. Deixa eu ver pra cá. Esse corredor. Mais aqui, uma seção de relógios, quadro, aqui, relógios, quadros, é isso aí. Olha que quadro lindo, gente, né? Muito bonito, né? Olha só, linda a imagem, né? Muito bonito. Aqui mais. Essa é a loja de materiais de construção, uma das maiores lojas aqui dessa região aqui, gente. Olha, tudo que você imaginar tem aqui, olha só, é grande mesmo, muito grande. Aqui a pessoa se perde, gente, é muitos corredores, olha, muitos. Olha aí, mais grande. Muito grande mesmo, gente. Tá bom, acho que não vou filmar mais não. Acho que já chega. Aqui são as lajota, lajota, piso, né? Que o pessoal chama, né? Muito grande, muito bonito mesmo, gente. Muito lindo. Mais. Bom, pessoal, é isso aí. Materiais de construção, então tá aqui. Mais uma loja agregada ao shopping.
tá bom? Então agora eu vou sair daqui da loja de materiais de construção e vou procurar agora a loja, uma outra loja aqui dentro também grande, de móveis e decorações para casa. Tá bom? Vou procurar aqui, vamos lá. Deixa eu sair por aqui antes que alguém me pegue aqui. Antes que o fiscal fale, pode filmar aqui não, rapaz, sai daí. Então pronto, pessoal. Deixa eu encerrar por aqui, que já tá aqui na reta da loja. E assim, vamos lá. Pronto. Saí agora de dentro do shopping aqui dessa loja de material de construção. Agora vou procurar a loja C&C, que é Casa e Construção. Que fica aqui do outro lado, lá naquele canto, tá lá. Ó. Ainda dentro do complexo do shopping, né? Aricanduva, tá bom? Então deixa eu desligar aqui que eu vou atravessar aqui. Agora tem aqui a polícia, né? A polícia tá bem aqui em frente, aqui, que é bem menos perigoso também, né? Mas eu vou dar uma desligada agora para poder atravessar aqui a rua, tá certo? Vamos lá. Bom, pessoal, eu tava ali assim, tá vendo? Lá na loja de materiais de construção, tá aqui a do shopping também, ali onde era a polícia, onde eu atravessei, tá aqui a polícia, né? E entrei agora aqui dentro desse lado de cá, aonde tem a ceia, não dá para ver ainda, mas lá no fundo, tá vendo? É C&C Construções, Casa e Construção, e aqui essa loja de Marabras, vou ver o que que é também essa loja, de que ela é. Marabras, não sei se é de... Ah, é uma loja de sofá, coisas para o lar, sofá, cama. Deixa eu desligar aqui na entrada, porque tem funcionário ali, eu não sei se pode. E a outra loja também é muito grande, gente, tá vendo aqui, ó, vai lá embaixo, ó. É lá embaixo. Vamos lá, deixa para entrar lá e filmar um pouquinho só lá, tá? Vamos lá. Tá aqui, ó, Marabras. Preço melhor ninguém faz. Gente, dentro dessa loja Marabras são muitas lojas só decoração, móveis e decoração, gente, é imundo, é imenso isso aqui, olha aí, tá aí, ó. Aí, gente. Eu entrei lá na parte principal, né, entrei pela própria loja lá, e a mulher veio logo em cima de mim, ah, isso aqui é alguma coisa, você tá procurando alguma coisa, eu falei, olha, não estou procurando nada, eu quero só entrar na loja aqui para ver as modas, tá bom, não estou interessado em comprar em nada, tá bom? Se eu puder entrar para ver sem compromisso, não quero empatar o tempo de ninguém aqui, tá bom? Pode ser? Pode, mas logo em seguida ela falou, não pode filmar aqui dentro, ah, tá, cheirosa? Vou já aceitar essa tua proposta que não pode filmar aqui dentro, tá bom? Tô filmando sim, quero ver ela, se ela vier atrás de mim mandar parar ou mandar o segurança, aí sim eu paro. Aqui, ó, dei de cara com açaí, ó, a central administrativa, porque isso aqui pertence também uma parte ao açaí, tá vendo aqui, ó? Central, aí ó, central administrativa do açaí. Vou desligar aqui que eu não sei se pode filmar por aqui, vamos lá. Saindo agora dessa parte de cá, né, do shopping aqui da decoração, né, móveis e decorações, né, onde a mulher disse que não podia filmar, que não pode nada, o que essa aqui são umas... As paredes do shopping, as imagens, tá vendo? Legal, muito bonita lá. E agora eu vou tentar ir lá na Casa e Construção. Tá lá, gente. Casa e Construção. Eu acho que deva ser uma loja também de materiais de construção. Acho que não sei não. Eu vou entrar aqui pra ver o que é isso aqui, gente. Tá aqui, ó. Shopping Interlar. Que faz parte também do shopping. Tá lá o shopping. Olha, o shopping, cara. A Aricanduva tá lá, aquela área todinha lá, toda, mais isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, tudo isso aqui. Acesso ao gasômetro, bora ver o que é isso aqui, eu vou entrar aqui, se alguém falar, pode filmar aqui, não, moço, pode ligar, tá, eu desligo, tá bom, vamos lá. Acesso ao gasômetro, eu quero saber o que é gasômetro, vamos para ver o que é gasômetro. Ah, é a mesma coisa também, gente, negócio de casa, né, casa, móveis. Se alguém falar aqui no começo, logo eu vou, aí eu paro. Deixa eu ver aqui, muito grande, hein? Parece que lá vem um segurança já de motinha lá, ai, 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 cara, é grande isso aqui. Meu Deus do céu, hein, cara, muito bonito, hein? Muito bonito mesmo, gente, olha aí, muito lindo. Caramba, hein? Muitas lojas. Espero que aqui não esteja, que não tenha o ortobom, né? Vamos ver.
Tomara que não tenha, né? Muito grande mesmo, gente, olha aí. É o maior mesmo da América Latina, não tem dúvida nenhuma. Caramba. Isso aqui é a loja que a mulher falou que eu não posso filmar. Marabras. Olha aí. Essa aqui, ó. Marabras. Diz que não posso. Não posso filmar. Não sei por que motivo, né? Boa tarde, senhor. Cara, isso aqui é muito lindo, gente. Coisa enorme, olha. Você se perde aqui dentro desse shopping. Caramba, bicho, olha aí. Meu Deus do céu. Que mais corredor pra lá, gente. Isso é enorme, cara. Muito bonito, né? Muito bonito mesmo, gente. Caramba. Vamos aqui até o final ver o que, que tem por aqui. Caraca, meu, olha, tô impressionado mesmo. É o maior shopping, gente, que eu já entrei na minha vida. Caramba, olha só. Lindo, hein? Andei por aqui assim. Olha essa árvore aqui, que deve ser uma árvore, não deve ser original, né? Muito bonito, gente. Muito lindo aí. Não sei não, mas parece que segurança vem atrás de mim aqui, pessoal. É. Olha, casa e construção. É uma loja de materiais de construção. É muito linda, gente. Muito bonita. Olha, enorme. Meu Deus do céu, olha aí. Enorme. Caramba. Muito lindo. Vamos até ali, ó, aquele corredor. Depois vamos ver se dá para dar uma entrada nela, para dar uma filmadinha por dentro rápido. Aqui deve ser o final dela. Da loja, olha só, gente, é enorme mesmo, olha, muito lindo, cadeiras, muito linda, gente, enorme. Bora aqui, peraí, deixa eu dar uma desligada para o fiscal aqui, gente. Aqui tem uma pequena praça de alimentação, tá vendo? Onde tem o McDonald's e tem o Burger King. É isso aí, pessoal. Circo, casa de construção. Lojão grande aqui de materiais de construção também, dentro do shopping ali de Canduva. Saí de lá novamente, fui expulso do shopping, cara. Não pode filmar, impressionante, cara. Muito grande essa loja, olha aí, muito bonito, né? Muito bacana. Bora ver aqui, gente. Vou entrar aqui, bora ver se dá pra fazer alguma coisa aqui. Tá certo? Vamos lá. É, gente, muito grande. Olha o tamanho disso, gente. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Olha aí. É, pessoal, é só isso que eu vou poder filmar, não posso filmar mais nada, que já me avisaram também lá na portaria, não pode filmar. Eu não entendo, isso aqui é um lugar público, né, não pode filmar, né, tudo bem. Então tá bom, pessoal, eu vou encerrar aqui dentro e vou sair, vou filmar mais não, tá bom? Então é isso aí, gente. Muito grande também, tem de tudo que você imaginar aqui dentro, não só de materiais de construção, como também de outros materiais. Então tá bom, então vou encerrar agora o vídeo lá fora, vamos ver se tem mais alguma coisa lá fora. Ah, ainda tá faltando agora o açaí. Vou lá para açaí agora, gente. Vamos lá. Agora do material de... Saí agora do material de construção, tá aqui, né? Agora eu vou procurar mais uma parte que faz parte do shopping Aricanduva. Que é o açaí. Vou procurar agora o açaí aqui dentro. Isso aqui é tão grande, gente, que não dá para interlar. Ainda tem mais uma loja ali. Caramba, interlar ainda. Tem mais uma ali interlar. Ah, já acho que eu já saí de dentro dela. Interlá, tá aqui, só que Interlá, é. Tá aqui, eu já saí dentro dela. Começa lá, tá vendo? Olha lá, começa ali, lá e acaba aqui, gente. É muito grande, muito grande. Então agora eu vou procurar o açaí, falta só o açaí agora. Todas as lojas já achei. Tem também, parece aqui, uma loja, que é a loja de... Esqueci o nome agora, ô Jesus, esqueci meu papelzinho em casa. E sempre quando eu saio assim eu trago uma colinha, gente, porque não dá pra gravar tudo sem cola. Eu quero pôr. É o seguinte então, pessoal, eu vou sair aqui pra atravessar a passarela. Passarela, e eu vou desligar porque tem que atravessar a rua. Eu vou ver se eu acho aqui onde tá o açaí, que a única coisa que falta gravar agora é o açaí, aqui do shopping Aricanduva. Tá bom, pessoal? Então vamos lá. Vou dar uma desligada aqui para poder, tá bom? Pera aí um instantinho só, vamos lá. Aqui passando pela Marisa também, aquele shopping. Aqui na frente a Casa Pernambucana, tá vendo? Lojas, Casa Pernambucana, tá vendo?
que mais? Deixa eu ver aqui, que mais pra gente encerrar esse vídeo. Agora eu achei o açaí, tá aqui em frente, ó. Aquele azulão lá é o açaí. Tá ali a nossa bandeira do Brasil. Muito bonita. É isso aí, gente. Vamos lá, Brasil. Açaí atacadista. Vou encerrar o vídeo lá. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, vamos atravessar aqui. Vou dar uma pausa aqui para poder atravessar a rua, tá bom? Pera aí. Pessoal, o ônibus que eu vou pegar agora tá ali, ó. Tá vendo ali, ó? Metrô Carrão. Metrô Carrão. Deixa ele perto ali para vocês verem, ó. Tá, acabou de sair, ó. 37:29:10. É aquele ali que tá saindo que eu vou pegar para ir embora para casa. Vou pegar ele até o Carrão. Do Carrão eu pego o metrô do Carrão até o Brás. E do Brás eu vou a pé até em casa. E tô lá. Então tá aqui, pessoal. Cheguei agora aqui no açaí atacadista, que também faz parte aqui do complexo, né? Do shopping de Aricanduva. Tá bom? Esse abobrão aí de cima que vocês estão vendo é da loja de materiais de construção, gente. É muito grande isso aqui, olha. Se não me falha a memória, eu deixei meu rascunho em casa. São 162 mil metros quadrados de área construída do shopping. E estacionamento, que eu saiba, é grátis. Eu não vejo aqui ninguém pagar. Os carros passam pela... Não sei se está pagando, eu não sei. Mas aparentemente diz que não paga, que é de graça. Tá aí, pessoal. Açaí atacadista, tá bom? Vou encerrar agora esse vídeo. Vou lá dentro ver se eu compro uma água mineral para mim beber, que eu tô morto de seco, de sede. Então é isso aí, pessoal. Fiquem todos na santa paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe vocês. Curtem o vídeo, que o vídeo tá muito bacana. Ele é o maior shopping, né, da América Latina e da América do Sul. E o do Brasil também. Não existe outro shopping aqui dentro dessa... Na América, maior do que esse shopping aqui, Aricanduva. Tá bom, pessoal? Então é isso aí, ó. Olha essa área aqui, é só o estacionamento do açaí. Você pode ver que é enorme, é grande demais, olha aí. Aí a gente atravessa a passarela, entra num shopping. Atravessa outra passarela, você tá dentro de outro shopping que faz parte do mesmo shopping do Aricanduva. Tá bom, pessoal? Então fiquem todos na santa paz de Deus. Um grande abraço, um beijo para todos. E até a próxima, se assim Deus permitir, tá bom? Então vamos lá, eu vou entrar no shopping agora para fazer comprar uma água mineral para mim beber, que aqui fora é 5 conto, aí dentro deve estar uns 80 centavos, 90. Um abraço. Fui!